aquilo que a gente dá com amor, Deus faz crescer, né? Veja aquela mulher que só tinha para ela e o filho, diz a palavra. Cunhado de farinha. Cunhado de farinha, não é? Mas ela deu e nunca mais faltou a farinha no seu reservatório. E nós também não somos diferentes, não. Quando a gente dá com amor, pode acreditar que Deus dá em acréscimo. E também quando a gente tira do outro, sem piedade, eu digo assim a vocês também, você vai perder. Vai aparecer alguma coisa na sua vida que vai lhe fazer você perder. Porque você tirou de onde precisava. Às vezes vem uma doença, a gente não compreende por que essa doença. Sabe por quê? Porque você desfrutou daquilo que era das outras pessoas e você vai gastar com remédio, você vai gastar com médico, você vai gastar com as coisas assim que são por causa da ruindade sua, daquilo que você tirou e não era necessário, né? Então a gente precisa pedir muito a sabedoria de Deus para a gente perseverar, ser forte. A leitura hoje de Samuel é uma leitura que vai mostrar, não vai ser a crítica, não vai ser nada que vai fazer a gente desistir daquilo que é bom. Samuel não desistiu de Deus. Mesmo com a crítica da mulher, mesmo com a crítica daqueles que acharam que o que ele estava fazendo era errado, porque ele dançava, ele expressava toda a sua alegria, dançando, louvando, carregando a arca do Senhor, né? Que as pessoas acharam que Samuel estava fazendo Davi, estava fazendo uma coisa errada. Mas mesmo assim, quando a gente tem certeza daquilo que a gente faz e é Deus que coloca no nosso coração, não vai ser as críticas que vai fazer a gente desistir. Mas é verdade. Persevere no amor de Deus, na prática do bem. Que eu tenho certeza, você vai ser feliz. Feliz daquele que aprende com as críticas. E aprende com certeza. Olha a leitura que ele diz. Foi anunciado ao rei que o Senhor abençoava a casa de Obed-Edom e todos os seus bens por causa da arca de Deus. Foi então Davi e Fila transportados à casa de Obed-Edom para a cidade de Davi, no meio de grandes regozijos. Regozijos eram as festas, né, As Elba? festas. Quando os carregadores da arca do Senhor completavam seis passos, sacrificavam-se um boi e um bezerro cevado. Davi dançava com todas as suas forças diante do Senhor, cingindo com efod de linho. O rei e todos os israelitas conduziram a arca do Senhor, soltando gritos de alegria e tocando a trombeta. Ao entrar a arca do Senhor na cidade de Davi, Micol, filha de Saul, olhando para a janela, viu o rei Davi saltando e dançando diante do Senhor, e desprezou em seu coração. A arca foi introduzida e instalada em seu lugar, no centro do tabernáculo que Davi construíra para ela. E Davi ofereceu holocaustos e sacrifícios pacíficos. Terminadas essas cerimônias, abençoou o povo em nome do Senhor dos Exércitos e a distribuiu a toda a multidão do povo de Israel, tanto aos homens como às mulheres, a cada um bolo, um pedaço de carne e uma torta. E retirou-se toda a multidão, indo cada um para a sua casa. Na época tinha torta já. Olha que gesto tão lindo e que nem sempre foi visto com os olhos, né? Justamente, é. Mas não fez Davi desistir. É. Às vezes eu olho assim, sujeito, como nós somos tão covardes, né? Às vezes a gente desiste da caminhada. Desiste com tão pouco, tão né? pouco. Basta uma cara feia do irmão, aí o cabra diz, ah, não estou gostando não, porque participa do grupo, e o grupo está me olhando com os olhos feios e tudo. E esquece que é Deus que te traz. É Deus que te coloca nessa missão. Então essa missão tem que prosseguir. Davi tinha tudo para desistir, mas Davi não desistiu. Ele foi até o fim. Persistente Né? na ação e na oração. E na Na oração. ação, né? E as pessoas julgavam porque ele dançava. E quantas vezes você vê pessoas assim, irmãozinhos nossos, julgar, né? A gente às vezes julga a pessoa pela forma que ele é, mas isso não quer dizer que o coração só conhece Deus. Só quem conhece é Só Deus. conhece Ele vai dizer na sua palavra que o homem vê por fora.
Jesus vê por dentro, né? É tanto que na escolha dos reis, né? Ninguém queria Davi, porque Davi era ruivo, era pequenininho, Davi era de uma aparência marraquita, né? Então, aqueles filhos que eles trouxeram todos para escolher entre rei, Jesus escolheu Davi.